Minha querida, boa tarde. Que prazer imenso, meu pai. Que prazer imenso. Me lembro de você lá em Brasília. Pois é, claro. Cantando maravilhosamente bem. É o mestre. Esse nome. Pois é, vai ter outro nome. Bamberg. Isso. Bom, minha querida. Obrigado, viu? Obrigado. Eu fiquei preocupado de vir e de repente chega aqui. Ela está descansando. Ah, mamãe coisa. Já recitou, foi muita poesia. Foi mesmo? Oh, é, que beleza. Mamãe, tudo prazer, bem? Prazer, Ana. Cláudio, já conheço de nome também. Prazer conhecer você. Tudo bem? Prazer. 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 Que bênção. Prazer. O Felipe foi da arquitetura. Ah, é, ele é da arquitetura. O Felipe é o filho dela. É o filho. Ah, faz arquitetura? Isso, fez. Né? Já atua. Ah, já se formou? Já. Ah, que bom. É, gosta bastante. Aqui em internet. Não, agora tá lá em Brasília, mas está como arquiteto da aeronáutica. Ah, que bom. É, por um período lá, está atuando nessa área. Mas é bem empolgado com a arquitetura. Ah, é empolgante. Não, é uma arte linda, né? Olha quem vem ali, ó. Olha o Jorge chegando. Um gigante. Gigante musical. Me dá o telefone da Glória. Preciso dela urgentemente. Boa noite. Prazer, Cláudio. Cláudio. Olha a recepção pra você aqui, ó. Tá bom, quem tá te esperando. Faz aí quanto tempo, hein? Nós vimos daquela jornada. Parecendo uma emboscada. É mesmo. E aí, bem-vindo. Mais novo, Juiz Forando. Sabe quem, como é que chama aqui quem nasce em Juiz de Fora? Bandeirinha. Bandeirinha. Juiz de Fora. Vamos entrar, gente. Vamos entrar. Eu estou ali preparando os canudinhos para levar lá para o Grimbal. Oh, que beleza. É. Beleza. Por favor. Não podia perder um registro desse aqui. Nossa, né? Não podia perder um registro desse. Mãezinha, eu vou pegar para a senhora. Ótimo, que eu preciso da Glória hoje. Glória, Glória. Glória nas alturas. Não sei por que ela não telefona para mim, olha. A senhora vê como é que filho é complicado. A senhora só queria um telefone. Deixa que eu fecho, Ele traz essa... Hein? Eu tô pelejando, falei, só o João que pode me ajudar. Dizem que são as duas pessoas mais famosas do Brasil, o Pelé e o Jânio. Eu trouxe um bocadinho lá na viagem para fazer com o Grimbal. Ah, mas você está preocupado. Não dá nem muito tempo, não, porque lá nós vamos só ouvir os mestres, os três mestres aqui, que são a nossa festa. Beleza, é verdade. Vai ser muito bom. Quer que ajuda aí, querida? Quer que eu abra aí? Eu nunca usei isso. Isso é mesmo abrir lá, acho que você está colocando... Isso é abridor, só de lá. Isso é verdade. Deixa eu ver se tem outro abridor. Tem um abridor na cozinha, tem. Na gaveta. Que gracinha, que gostosura a casa, hein? Ah, eu estou maravilhado, porque todas as portas levam aqui. Né? Isso, é. Que legal. É interessante, é o coração da casa aqui. Uhum. Essa minha companheira, Glória, eu falei que é a mulher mais cantada na igreja, é ela. Glória! Essa é ótima. Maravilha. O povo já está lá, João? Ah, já estão começando a chegar, nós já estamos indo, no caminho. Não, só para saber. Eu vou trocar porque... Você é irmão? Vou ligar para o celular, gente, dela. Vamos. Eu vou sentar que eu estou com o celular. Jorge Cunhado. Cunhado. Trabalho aqui. A senhora quer que eu segure... Que tem um filho arquiteto. Da senhora? Quero ver se tem o telefone. Ah, vocês fizeram aí uma árvore. Vou trocar porque eu vou ligar com esse aqui, ó. Oi, meu Deus. Você nem tá filmando direito. Olha que eu tô telefonando, elejando desde ontem.